João de Rocha! Você é mãe de quantas pessoas? Duas, quatro, e ela foi aumentando os dedos. Mais um dia de material que nunca será postado no mundo. A gente tá aqui na Cidade Nova agora com o Rokotan, com o Ace Ventura Tour. Pera, é o seguinte, ainda estamos aqui, estamos fazendo experimentos. Eu acho que eu vou voltar com o canal com esse vídeo aqui, entendeu? Tem que voltar, mano. Há dois anos que ele faz pra voltar com o canal e não volta. Estamos aqui no camarim. Que nem aquela porra aqui. Aí fica nervoso. Botei a câmera aí, fica nervoso. O show vai começar, acho que é 8h30, né? 10h30. Isso aí. Esse vídeo não vai pro ar, mas de repente eu morro com um arquivo, né? Com uma galera. O pessoal já tá percebendo que eu tô meio afastado das redes aqui. Ao que tudo indica, eu posso estar contaminado. Eu tava assistindo já os sintomas, já fiquei com precisei de uma pandemia pra voltar com o canal. O mundo tá bem, tô aqui na Cracolândia. O que tá acontecendo aqui? A gente vai gravar o Poesia Acústica Paraense. Finalmente eu vou tentar fazer um make-off pra vocês aqui. Temos uma presença internacional aqui que vai participar com a gente aqui, ó. Vamos conquistar as estrelas do grão. A gente vai fazer a voz do Juan aqui, só falta a voz do Juan. A gente vai arrumar agora lá, eu e o lésbica. Mas é isso mesmo, quando a gente vai fazendo a voz dele. De aparelho agora, né? Pois é, que tem que... Isso é tendência? Não, tem que botar embaixo ainda. Deixa eu ver como é que é embaixo aqui, rapaz. Abre a boca aí, não pô. Não pode mostrar, não. Abre a boca aí. Eu vou tirar essa porra, vou ficar bonitão. Onde é? Quantos anos tu vai usar? Ele falou no máximo 10 anos. Daí como... Que? Escalar. Tu é doido, porra. 2 anos. Não, menos de um ano. O meu falou que é só 2 semanas. Uma semana. Pra vocês saberem, tem um vídeo com o Juan que ele nunca postou, cara. Gravou eu. É isso aí, porra. Mas tu tem ele? É isso aí, porra. Tu ainda tem? Eu tenho no meu HDzinho lá. É assim, respondendo comentários, eu acho. É, um vídeo que ele nunca postou na vida dele, eu entendeu? Eu quero postar quando tu der certo. Que isso, cara? Caralho, agora tu me fodeu. Demorou pra postar. Não, tem uns comentários que me deixam triste. Tem uns comentários de apoio que me deixam triste. Divulgou. Tipo assim, acompanhe sua caminhada. Espero ver o seu sucesso um dia. Fala, porra. Isso já não é um sucesso? Pois é, o bagulho estourou, mano. O cara comenta, pô, espero ver você com sucesso. Eu falei, que é isso, cara? Aonde? Não, o pessoal me viu no The Noite lá, no The Noite. Comentava, João, espero um dia te ver na TV. Uma música que eu aprendi. Cantei. Desculpa. Dó maior. Loving you. O que esse bicho veio, velho? Que foi, galera? Conseguiu os caixotes. Olha como isso é de verdade, galera. Outro fato. Filha da... Ele fica puta. Ele grita do nada, parece um galacê. Esse clipe tem umas grades de cerveja no fundo, no cenário aqui, ó. A gente deu um jeito de conseguir. Nossa produção já tá trazendo aqui, entendeu? Eu só parei aqui mesmo pra gravar, pra mostrar pra vocês, senão vou esquecer. Podem ver esse vídeo pra gravar, não vai dar muito trabalho. Mas a produção, bicho, a gente vai ter que tirar todas essas garrafas desses caixotes só pra usar de cenário. Depois a gente vai ter que botar de volta. Eu já tô triste tirando porque eu sei que eu vou botar de volta. Tá que pariu. É isso mesmo, eu vou mostrar pra vocês como vai ficar bacana. A gente só vai botar a luz aqui, tá esperando mesmo pra gente botar a luz aqui atrás. É, tá foda. Aí é a segurança do trabalho aí, ó. Eu percebi que a parte do nato é muito grande, mano. Não, foi mancada que eu falei agora. É mancada. Em todos nós, a gente canta e tem a pausa e vai pra outro, né? O Nato, ele canta, tem a pausa e continua no Nato, percebi na música. É, não é assim? É. Ele é o único. É assim. Ah, verdade. Ele canta e repete. Eu tava doido pra comprar pra ela um açaí. E vai me deixar no avulado. Amanhã. Tu botou muito autotune, mano, nele. O segundo integrante, nosso quinto integrante. Nosso sexto integrante, nosso quarto integrante, nosso sétimo integrante. Somos o Poesia Acústica, só canela. Nem precisava fazer duas vezes, ela faz as duas só pra humilhar na segunda ainda. Tá de branco?
fiz amanhã. Tu trouxe uma outra camisa ali, eu não sei. Como é que tá o look? Trouxe mais três camisas. Ele falou, vou botar aqui do lado. Então. Tu vai ficar com essa aí? Eu já vim pronta. Ó, eu vou com camisa de time, eu acho. Pois é, isso que eu tava pensando. Seria tão bom. Mas tudo bem. Isso aqui já foi bom. Isso aqui é Belém. Olha o papo desses bichos caminhando bem. Estamos aqui com todo o elenco do Poesia Acústica Paraense. Dê seu depoimento também. Pô, mano, tá muito foda, mano, esse bagulho aí. Fala como tu fala nos stories. Como é que é? Não tem nenhuma puta pra ele chupar aqui. Então chupa meu pau aqui. Ih, cara. Tá desgraça agora. Agora me dá essa parada agora. Mãe do Mills. Ih, a gente não pode chamar. Chama pra lá, mano. Me dá essa rua aí, pequena. Isso aqui, pô. Barcarina aqui. Ih, Barcarina. Sensação agradável. Sensação agradável. Esse poesia aqui é o Juan e mais quatro, mano. A parada é o Juan e mais quatro. Mano, pra vocês verem. Voltamos em grande estilo. A gente contra pessoas de Barcarina, Caxias, esse rapaz, eu falei, nem imagina. E o Caxias dessa daqui? E o Caxias dessa daqui? Isso aí, meu irmão. Minha boca, isso eu vou falar. Vambora, vambora. Presta atenção. Vambora. Agora, se eu fosse por mim, eu nem almoçava. Eu quero fazer logo a porra da iluminação lá. Que... Ô, meu pai é Luca! Na verdade, é porque ele não quer dar almoço pra gente, mas tudo bem. Vamos fingir que é isso. Oi, galera! Ei, vai ficar muito firme, estamos sentindo... Muito feliz. É, mano. É a gravação mais aleatória. Sempre essa, né? Estão fazendo aniversário aqui do nosso lado. Chegou aqui o maior produtor ali da área da... Sacramento. Leco, aguentado ele aqui, ó. Nasa tá escutando a música pra ensaiar aqui. Estamos aqui com a nossa estrela maior. Nasa tá escutando a música pra ensaiar aqui. Estamos aqui com a nossa estrela maior. Sei lá, pô, tô falando coisa que vem. Olha aí, amor. Aguarde que já vai. Moleque, não tô nem falando. A gente já fez, eu acho que metade, 50%, né? Do episódio. A polícia já quase parou a gente. Parou metade, tá? As pessoas ficaram loucas, pensavam que a gente tava batendo realmente num cidadão ali. A gente foi impedido de fumar em um certo recipiente, certos locais. Que isso? A gente tá indo agora ali pra barbearia onde a gente vai fazer o resto do episódio. Espero que dê tudo certo. É, pra vocês verem mais ou menos como é que tá rolando. E é nosso making off, demorou? Quer falar alguma coisa? Me contrata aí, eu faço um orçamento muito bom, com alta qualidade. Até porque pra você me contratar, tem que ter alta qualidade, né? Então, eu sou produtor. Tá bom, galera, muito obrigado. Você que... Tô cansado já, cara. Muito cansado. DJ Yuji é o brabo, porra! É o brabo, porra! Uns segundos antes esse cidadão reclamou. Não, foi, vai ter comida. Força! Aí ele fala assim, porra, mano, tá fim de beber. Aí ele falou tudo, nossa, porra de beber, falou, não, bora. Tu é doido, é? Eu vou chegar aqui, eu vou encher a cara. E ele chegou bêbado pra gravação já. Tô a gravar? E nem dormiu ainda. Nem dormiu. Mano, tô 24 horas virado, velho. Tô pensando. A LED. Vou limpar aqui. Cara, fica aqui. Opa, estamos aqui, dia. 45 de setembro. Tá vindo ali, ó. O aniversariante ali, ó. Aí, tá emocionado aqui. Como eu falei, o meu repertório é 4 músicas. Já foi 2. Tô a mil lugares. E a imaginação me apoia. Tu gosta de raça negra? Gosta de raça negra? Gosto. Vai então, oh, vai então. Oh, agora. Sorriso é um paraíso. Onde o amigo queria estar. Brincadeira tem hora, brincadeira tem hora. Meu alegre coração palpita. Ele é muito bom, quem?
Lembra quando tu gravava com uma dessa aqui? Lembro. Tem uma nostalgia disso aqui. Deixa pra tela. Quando eu fazia assim. E aí, família, salve, salve, tamo junto, se inscreve no canal. E isso aqui também era um hábito de quem tem essa. Ele é a produtora dele. É a produtora dele. Manda ele gravar, manda ele. Não, manda nele, mãe dele. Aí é bom, bicho. Casem, é bom. Já fizeram assinar uma união estável já? Acho que não, demorou 3 anos pra pedir em casamento. Pedir em casamento faz 2 meses. Já moram junto. Mano, quando vocês casarem, botem bastante flores no caminho de você. Agora, e por que que tu se filma assim? Eu não sei. Assim, eu tenho vergonha, mano. Assim, então e o vlogger. Mas eu tenho vergonha, porra. Tu é stand-upper, tem que ser vlogger, velho. Assim, ó, a imagem fica melhor pra galera te ver de cima, pô. É por causa que aqui o pessoal assalta, bicho. Tem que deixar aqui o nível que tu consiga puxar, né? Já rouba. Um vlogger, tu não pode ter vergonha, meu. Olha, todo mundo, ó, dela deve estar te olhando a gente agora. Quem são esses dois retardados falando com essa merda? E tu tem coragem de fazer um show? Cara, é muito ruim você, a pessoa... Ela senta na tua frente e fala, vai, seu merda, faz eu rir. E tu tem que representar. Pra mim é mais difícil isso do que um cara tá assistindo vídeo. Às vezes ele não acha engraçado. Pula. Agora eu quero ver na frente de um cara, o cara sentar, o cara tá pagando, bebendo e tá falando, vai, quero ver se esse maluco é bom mesmo. Vamos ver se ele representa. Tem coragem de fazer stand-up um dia? Eu tenho. Eu já fiz um teatrinho que eu fazia umas palhaçadas, etc. Mas eu acho que stand-up, a pessoa já ir lá no palco pra esperar, pra rir, me dá um nervoso na barriga. Eu falo, mano, eu tenho que ser engraçado, mano. Já fez um show ruim? Já, pra caralho. Mas um show que a galera cagou pra tu. Eu já fiz show que a galera não sabia que ia ter show. E já tiraram o cabo da... O cara quer só beber, né? Quer só... Acontece essas porra. Cara, tu tava falando, os caras... Ei, para aí de falar, quero ouvir o meu brega. É, eu terminava a piada e falava, cara, cadê a piada? E é foda, cara. Aí dá uma tristeza meio grande. Bom, bora cobrar. Próxima vez que ele vier aqui, se eu estiver fazendo show, o Mítico vai fazer um open mic. Não, sabe o que é open mic? É 5 minutos, pô. Caralho, tu pega lá e fala as tuas merdas lá. Tem que fazer o textinho e tal, uma paradinha bacana. Aí só se tu me ajudar, eu faço o texto. Faço. Sei lá, próxima vez que ele vier, se eu estiver aqui em Belém, olha esse papo, já pensou caralho. Um dia? Já pensou um dia? Tu tá em Belém, eu tô em São Paulo? Olha. Que azar. Olha. Porque eu acho que em dezembro eu vou pra São Paulo, mas acho que não vai reconciliar o Gé. Tu foi na época lá em casa, onde só tinha nóia lá? Agora tá sossegado, ninguém vai fazer beber mijo, não, ninguém bicho, vai se sentar. Acho que foi aí que eu peguei a H. pylori, eu acho. Acho que foi. A gastrite aí. Vai baixando, você vê, vai chegando gente, ele vai baixando. Ele tá até longe, aí. Ele tem vergonha. Esses caras conversando com essa porra aí. Nem conheço. Estão filmando aí pra uma porra com a luzinha. Eu não, eu já... Eu gosto de fazer graça, tipo, como ninguém tá vendo aí. Já filma, já me dá uma... O João manja, o João. Estamos aqui no final do vídeo pra falar um pouco com vocês. Eu, Mítico, não, já é o final já. Pô. Esse vídeo é tão legal.